Elise e Gabi, Gabi dando pode, comida pra girafa. Quer vir por aqui, mãe? Por outro lado? Só que elas têm de preferência olhar pra cá, né? Olha pra cá, olha pra lá. Vem pra cá. Vem pra cá, Elis. Pra cá, ó. Pra cá. Caiu o chapéu. Isso, perfeito. É. Você, ela apareceu já direitinho? Vem cá, querida. Opa, vocês dois aqui juntinho. Olha pra Nana. Oi, caiu. Você viu a linguinha dela? Muito bem! Hã? Chegou outra. Vai. Vem cá, olha pro tio. Olha pra lá. Olha pro tio Jesse. Olha pro tio Jesse primeiro. Olha lá. Yes, you can get both.